Sim, esse aqui é o Sami. Sami, por favor, introduza seu nome para eles. Sim. Oi, eu sou a Simi, esse aqui é o Sami. Por favor, Sami, se apresente. Sim, uh, oi, meu nome é Sami e se no meu canal, por favor. Yeah. <laughs> então, gente, olha, por favor, o link dele vai estar aqui na descrição. Dá uma checada lá e deixa um like para ele pelo português aqui que ele se esforçou para poder aprender, só para poder fazer essa entrada para vocês, tá? Eu convidei o Sammy para testar esses dois produtos aqui, é, porque Ambos os produtos são para relaxar. Esse aqui é para relaxar o pescoço é, por massagem feita por estímulos eletromagnéticos. Eu fiquei com um pouco de receio de testar o teste máximo, muito então por isso que eu estou aqui servindo de cobaia, Ele não sabe ainda. E esse aqui é um óculos que também faz massagem no, na parte aqui do olho, esquenta. Ambos os produtos esquentam e nós vamos testar e vamos mostrar todas as é, reações para vocês, tá? Antes disso, eu gostaria de pedir dois favores, tá, gente? Primeiro, para vocês não se esquecerem de se inscreverem no canal, deixar o seu é, joinha, não esquecer também de ativar o sininho das notificações. Caso vocês queiram comprar esse tipo de produto, o link vai estar tá aqui na descrição e eu vou tentar conseguir cupom de desconto para vocês também, tá? Então, gente, não se esqueça que vai ter lá o cupom de desconto e se vocês puderem comprar pelo meu, meu link, agradeço demais porque isso ajuda bastante o canal. Segunda coisa é que antes de começar aqui, os nossos Reactions com esses dois produtos, é, vou fazer um pequeno unboxing para mostrar para vocês o que, que tem dentro e daqui a pouco a gente volta. Então vamos lá? Bom, gente, primeiro nós vamos testar aqui o nosso massageador de pescoço. Ele tem três modos de massagem que vocês podem mudar aqui no controle remoto e vocês também podem é, mudar a intensidade desses impulsos eletromagnéticos em 15 vezes. Tá? Uh, temos também aqui no controle vocês podem controlar a temperatura e ele chega até 42 graus. E aqui ó, gente, dentro da caixa veio esses dois pads de silicone, né? Deveria, se eu não me engano, acho que deveria vir dois pads transparente e dois pads preto. O meu veio tudo transparente. Eu preciso até perguntar para ele se os pretos precisam comprar a parte ou não, tá? Mas aí depois eu deixo na descrição. Esses aqui, ó, se vocês colocarem ele aqui dentro, vocês conseguem sentir até 30% dos eh, impulsos eletromagnéticos. Se vocês colocarem o preto, vocês conseguem sentir de 30% a 60%. E se vocês utilizarem ele sem nada, vocês conseguem sentir 100% do impulso. O Sami diz que já tem um negócio desse. You have a similar one, right? Yeah, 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 yeah. I have a similar one, but much smaller. Yeah, o, o dele é bem menor do que esse aqui. E aqui, gente, como a gente quer saber como que é o um negócio real, a gente vai testar com o uma das coisas que eles falam ali no site, vocês podem utilizar ele com um pouco de hidratante no, na sua pele, ou vocês podem utilizar uma é, toalha úmida, vocês podem passar antes de utilizar ele aqui, ou vocês podem comprar um gel da SKG. Eu tenho esse aqui, tá? Não é da SKG, mas esse é um gel de aloe vera que ele é transparente e eu vou utilizar esse aqui para poder sentir ali os impulsos eletromagnéticos melhor. Se vocês colocarem diretamente no, no, na pele só seco vocês não vão sentir o efeito direito, tá? Então não se esqueçam, coloquem ali um hidratante antes ou deixa a pele úmida ou vocês passam aqui um gelzinho para vocês poderem sentir. Vamos lá, let's go, Sammy! Yeah, let's try it. Oh. You said it's good, right? Uh, yeah. Um... First time is, is a bit weird, but uh, after you try more you feel very comfortable. <risos> <risos> o Sam falou que a primeira vez é meio estranho, mas depois vai ficando confortável. Ai, eu tô com medo, gente. Vamos lá. Calma aí. Não, tá ligado. Ah é, esqueci de passar um negócio aqui, ó. Ó, um negócio aqui de gel. Vou passar aqui na minha nuca para ter os, os pulsos melhores ali e let's try oh my god <laughs> yeah All good yeah ah, conforme a gente vai apertando o botão vai fazendo barulho então a gente sabe ele que está aumentando primeiro eu estou aumentando a temperatura tá gente para ver se ele vai aquecer Uh, no meio aqui tem um botão de modo vamos apertar aqui para ver o que acontece oh tá ficando quentinho mesmo gente tá esquentando tá ficando gostoso I just said it is really make hot yeah Warm. yeah very interesting yeah you can turn off the heat as well yeah é, se vocês não quiserem é, aquecido vocês podem desligar também mas é melhor vocês deixarem aquecido para vocês poderem relaxar o músculo tá nossa uh, And when we press mode, they don't say anything. Yeah, they should have said something. Quando vocês apertam o modo aqui, ó, não, não fala nada, tá? Então não sei exatamente que raio de modo que tá. Mas vamos apertar aqui a intensidade porque eu não estou sentindo nada, tá, gente? Deve estar na intensidade 1. Vou aumentar aqui. 1. Um? Ah, eu... <laughs> Comecei a sentir fazendo assim, ó, Mas é como se fossem umas batidinhas bem de leve. Não tô sentindo aquela dor nem nada, né? É uma vibração, assim, gostosa. Tá gostoso por enquanto, mas então, lembrando que nós estamos na velocidade 1. Não sei que modo, porque não falou aqui nada, né? Então, vamos lá. Dois. Two. Yeah, two is too good. Three. Ah, três você já começa a <laughs> sentir um pouquinho a mais. Quatro. Nossa, agora o negócio tá, aqui, tá começando, hein? Cinco. <laughs> <laughs> tá pegando um pouco aqui no pescoço. Aí é, eu até esqueci, acho que é seis, né? Seis. Six. Um, We have a. Uh, thirteen <laughs> to go. <laughs> Gente, o Sete. É, como que eu posso falar pra vocês, gente? Ele, eu ainda tô sentindo aquela vibraçãozinha. A vibraçãozinha é, é gostosa. Mas é você consegue sentir alguns tipos de um choquinhos, assim, sabe? Bem leve. É, parece que tá dando uma repuxada ali no seu músculo. Eu, eu tô com medo Já sofri mais. Mas é porque é a primeira vez, vai ver que eu não acostumei ainda, né? Uh, let's say, eight. Oito. Ah. <laughs> ok, teme, ok. Uh, eu, gente, eu até acostumar com esse negócio aqui. Eu vou parar no 8. Tá? Agora o Sam vai continuar no, nos outros modos. Calma, calma aí, minha gente. é yeah. Nossa, gente, o negócio que puxa tudo aqui para você ficar até. Mas parece que deu uma relaxada. Yeah, really, really seems. Uh... i feel more relaxed i can really feel uh, more comfortable yeah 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 once you find the but you cannot handle the higher ones right and not now maybe later yeah maybe later yeah Dá para sentir confortável, mas talvez eu tenha que levar um pouco com calma aí até eu conseguir chegar no nível 15. Vamos ver o Sammy que diz que está acostumado. Bom, agora é a vez do Sammy Você pode ir. Sim, eu posso ir. Antes de eu tentar, eu só procurei o mais pequeno. Então, agora, é um pequeno, muito pequeno, e eu já paguei a insurance. Ele falou que ele I'm já pagou. Ele já <laughs> pagou o seguro, então não tem problema. Ah. Oh. É, yeah, ele está sentindo só o gelzinho ali no pescoço porque está desligado. Ah, tem que ligar. So, okay. Yeah, wait. Oh, have to turn on? É. Yeah. Okay, ligado mm -hmm. já. E gente, uma coisa que eu quero avisar para vocês, esse negócio de pulso eletromagnético, geralmente chineses já está acostumado porque eles já estão acostumados com várias coisas que tem esses negócios de eletricidade. Okay, the first mode, yeah. the first one, second, third, nothing, fourth. Fifth, sixth, okay, <laughs> seventh, <laughs> okay, fake, <laughs> but I can feel his quadricep become, you know, stronger. So uh, I can feel it like uh, stretch everything. Uh, ele tá falando que ele, para ele não está fazendo assim é, tanta reação porque ele tá acostumado, mas ele está conseguindo é, perceber que está ficando mais forte com o tempo. Yeah. I think now it's ten. Just press Okay. It's not on you of course. It's on me Okay then this Yeah I'm dying now. Okay I think he's the Maximum Maximum Yeah maximum you hear the two beeps Yeah uh bit Pelo oh, jeito não tá sofrendo que não tá sofrendo, gente. Será que ele tá mais relaxado? É porque acho que ele está acostumado mesmo. Mas como do you feel? I feel somewhere is trying to pull my hair, you know. Ah, sim, Oh, yeah, yeah. This is not fake. <laughs> <laughs> This is fake. This is too fake. <laughs> oh yeah. Yeah. But no, I don't use any force. Just uh, uh, take my uh, uh, head push. Back. Yeah, yeah. Push my head Ah Olha só, ele falou assim que ele dessa vez ele não fez fake não. É, o impulso eletromagnético fez ele contrair um pouco a para But yeah, feels uh, comfortable. Yeah, comfortable. Not as intense as uh, I thought mm. because I had a small one. I, actually, it's really intense, and sometimes I just sit here. I turn to maximum.

trabalha tudo mais vai ajudar a relaxar lógico tá gente se vocês tiverem um, um problema de pescoço, Isso aqui não é a solução tá então aí vocês vão lá correr no médico ver o que, que tá dando e tudo mais mas se for assim dor por cansaço isso aqui eu acho que vai relaxar sim principalmente porque tem essa parte do aquecimento eu vou testar agora o óculos é, e aí a gente vai dar as nossas nossas reactions again. Yeah, yeah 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 gente vocês não sabem eu tava usando aqui. Ao contrário, posso subir o meu. E eu sei assim, ó. Tá conectado com o meu também. Tá conectado com o meu também. Para, para, para. Ai, gente, quase eu bato o moleque. Bom, gente, nós voltamos aqui. Agora nós vamos testar esse do olho. E dessa vez eu vou falar pro Sammy testar primeiro. Só o Sammy e eu. Yeah. first. primeiro. Ok, eu vou primeiro. Eu nunca this isso antes. Como você vai? Yeah, just put on. Put on guys. Yeah. Don't need to put gym. no oh. okay. Just train. Esse daqui você só coloca no olho, aí tá? aperta o botão de ligar. Then just press the turn on the button. Mm -hmm. Okay. E ele tem cinco modos que vocês podem mudar apertando aqui o botão de liga e desliga, tá? Já começou a funcionar ali, ó. E ele começou a fazer a massagem. Ele faz é, algumas coisas diferentes, tá? Ele, é, além de ele apertar, fazer um, uma pressão ali com ar, ele também vibra em alguns lugares. Ele aquece, mais ou menos de 38 a 42 graus. E ele também é, toca ali uma musiquinha. Ele tem dois speakers ali que, quando ele não está conectado no Bluetooth, ele começa a tocar uma musiquinha assim tipo de água. Uma coisa assim mais relaxante, mas vocês podem conectar ele no Bluetooth também e pode tocar as músicas que tiverem no seu celular. eu falar também que eu acho que eu acabei esquecendo é em questão de bateria tá esse é, negócio de massagem para o olho ele consegue funcionar ali por mais ou menos uns 15 minutinhos cada modo e aquele de massagem do pescoço ele funciona mais ou menos 30 minutinhos cada modo tá E aí lembrando ambos os modelos ali vocês conseguem utilizar eles por mais ou menos seis a 8 vezes por cada bateria cheia Uh, Sammy está experimentando ali. Daqui a pouco eu vou perguntar para ele quais são as considerações finais desse aparelho. Mas aparentemente ele não está sofrendo, né, gente? Hmm. So Sammy, what? Sammy, what do you think about this? I pode I It's very interesting. You can hear the the sea, hmm. the sound, right? See the sea singing. The... Hmm. <laughs> Yeah and it's uh, uh massage gently. Yeah, very comfortable. Comfortable. You can yeah, you're comfortable. I can hear yeah, some birds singing. You are in a forest, the forest sound. But uh, do you think that the pressure is too much? You feel uh -huh. hurt? No, the pressure is really gentle. bem amigável gente bem gentil né ele consegue escutar os pássaros e tudo mais ele consegue ouvir ali é, agora vocês tão, não sei se dá para vocês verem ainda mas está ouvindo assim as gaivotas, né e bem relaxante A temperatura A uh, the temperature is okay not too hot can can we adjust the temperature I don't know because in this sorry. oh sorry. <laughs> <laughs> this sentence sounds. Don't, don't song. Be too hot. Okay. this volume. Oh, there's there, the volume, yeah. Yeah. Maybe we can just change the mode. Let me check. Susan mode. IQ mode. Sleep mode. Relaxation. Ah, não. This one will have. all. Oh. quando vocês vão bot, apertando o botão do liga e desliga para mudar os modos, na, ela vai falando qual modo que ela tá. Uma coisa que é super boa porque naquele massageador a gente não sabe, né? Do you think this one would help you sleep at night? I wouldn't uh, like wear weird uh, for sleeping, but yeah, it helps, I guess. Mm -hmm. It helps. You you're relaxing about it. I think uh, if I lay down, I wouldn't... E eu ainda se sinto mais confortável. Sim, isso é muito bom. É, ele falou lá que talvez ele não dormisse, não dormiria com é, esse negócio no olho, mas ele acha que se ele tivesse deitado, ele se sentiria muito mais relaxado. Bom, gente, no meu caso, eu já experimentei ele quando chegou, porque eu fiquei bem curiosa, não consegui esperar para mostrar para vocês. E eu achei bem interessante também, bem relaxante. Eu gostei bastante dessa parte aí que aquece os olhos porque eu acho que ele tira um pouco da fadiga do dia a dia, né? E uma das coisas só que eu não gostei é que na hora que o motor ele tá funcionando ele faz um certo barulho, fica... isso daí eu acho que é um pouco é, atrapalha um pouco, mas ele tem um modo ali para você relaxar e para poder é, pra relaxar na hora de dormir, que aí ele não fica enchendo ele com ar e aí talvez esse barulho não atrapalhe, tá? Mas assim Dependendo do modo aí, vocês vão utilizando para. Dependendo do estado que vocês estiverem e na hora que vocês estiverem utilizando esse aparelho. Bom, gente, o que vocês acharam sobre esse produtinho aqui? Lembrando, se de repente vocês gostaram vocês quiserem adquirir, link na descrição aqui com cupom de desconto. E eu também gostaria de saber de vocês se vocês gostam que eu traga esse tipo de produto aqui pro canal, porque, como vocês sabem ali, se vocês compararem esse tipo de view desse tipo de produto, não é a mesma coisa dos views que traz celular esses tipos de é, produtos que são muito pesquisados, tá? Eu acho bem interessante esse tipo de produtos, porque dá pra vocês utilizarem no dia Dia a dia, né? São bem úteis realmente, porém não tem views, então que nem eu sempre falar nos outros produtos, oh, outros vídeos desse jeito aqui. Se vocês puderem ajudar compartilhando esse vídeo, agradeço bastante, porque assim se vocês gostarem desse tipo de produto, eu posso trazer mais para vocês. Não se esqueça também de dar uma checada no canal do Sami, link na descrição. Yeah! <laughs> Eu acho que ele esqueceu o que ele ia falar em português. Mas, gente, muito obrigada pra vocês que ficaram aqui até agora. Um super beijo, uma ótima semana e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau. <laughs>